Yes, let's start today the new unit, the unit 5 in our new book. No nosso novo livro, né, do terceiro bimestre. Okay, so open your book on page 3. The unit 5 is let's go to the beach. Olha. Até assim, parecendo tudo. Tá aparecendo? Então, neste capítulo, as famílias de Michael e Tomiko estão passando um feriado na praia. Vamos nos divertir com eles? So look, Michael's family and Tomiko's family, yeah, they are on vacation at the beach. Eles estão passando um feriado, né? The holidays, um feriado diferente. Um feriado na praia, at the beach. E o que, que significa esse let's go que eles colocaram lá na unidade 5? Vamos lá. Vamos, that's it. So, let's go to the beach. Vamos para a praia hoje com a família do Michael e com a família do Tomiko. Great. So, where do you go on holidays? Estou fazendo uma pergunta. Quando a gente pergunta where in English, hello, Eduardo. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Yeah? Let's start the unit 5. Okay. Quando a gente pergunta where em inglês, a gente quer saber onde. E eles estão perguntando, where do you go on holidays? Aonde que vocês vão no feriado? Quando tem férias, quando tem feriado, para onde vocês costumam ir? Pra praia, para casa dos amigos, convidar os amigos para ir para piscina. Yeah! So, you go to the beach, pra praia, to friend's house, pra casa dos amigos, friend's, né? Friend's house. Aonde mais, Laura? O Léo, o Leonardo, where do you go on holidays? Quando tem um feriado, para onde você costuma ir, Léo? Na praia do Barcarreiro, na piscina. Great! To the beach. To the pool, piscina. Quando tem feriado, eu gosto de do cinema. To the cinema, great, to the cinema. Yeah, watch some movie, assistir os filmes. Assistir filme em casa. Para onde mais vocês vão? Hello. No shopping. Vai no sítio. Na Mafra. Shopping. Go to the farm, very good, Eduardo. To the farm. E também no sítio. Yes? Dormir na casa dos amigos. Yes. Sleep in the friends. Yes? Eu gosto de andar de patinete e de bicicleta no na calçada lá. Great. So, ride a bike, sports, play with skates. Eu tenho os meus primos, todos os meus primos moram em Mafra. Vivem. So, do you travel? Minha bisa também. A sua avó? A sua bisa, é isso?
Tem outras pessoas na minha família também que moram em África bastante. The grandma's house, to the grandma's house, para casa da avó. Go to the friend's house, ir para as casas dos amigos. Para onde mais você... Todo mundo está se protegendo lá, as pessoas da minha família em Mafra. É verdade, né? Prof, eu gosto de ir lá na minha prima em Joinville. Great. Você pode ir na casa da tua avó, sim. Que é a minha casa da minha avó, é lá em Joinville. To the grandma's house. Great grandma's house. So nice. And they are going to the beach. Então eles estão indo, the Michael's family and the Tomiko's family is going. Estão brigando? They're going to the beach on holiday. Nas férias deles. Yes, Yuna? Que? Where do you go on holidays? Para onde que você vai nas, nos feriados, nas férias? Dormo. Bem com as minhas amigas. Dormo na casa. Vim com o meu pai. Viajo para Espanha. Great travel to Spain. Yeah, you sleep in your friend's house. Ô, Pelf, tô de cabeça pro lado. Tô vendo que você tá de cabeça pro lado mesmo. Eu coloquei um negócio que deixa de cabeça pro lado. É verdade. É assim. Ó. Tá de lado, hein? Acho melhor você arrumar, Yuna. Okay, guys. So they are going to the beach. Okay. So the next page, lá na página 4, we have the get ready. Look, listen and repeat. Então ali a gente tem uma história que a gente vai ouvir agora lá no QR Code. A teacher vai colocar para vocês lá no QR Code. Lá no início da unidade, tem o QR Code. A teacher vai colocar para vocês. E depois, se vocês quiserem ouvir de novo a história, é só entrar no track 16. Lá no áudio número 16. Ok? Então, vamos acompanhar aqui as imagens. And let's listen. Vamos ouvir. Alice, está falhando bastante o áudio, não dá de entender quase nada. É a minha roupa. Coloca mais alto. Hands on. A teacher vai... Eu quero botar no mudo. É, pode ser, às vezes dá alguma interferência. Vocês ficam com o microfone aberto, pode ser que dê uma interferência. Mas eles chegaram na praia... E eles e o Michael convidou o Tomiko para ir nadar. Ele convidou, let's swim. E ele disse, not now, agora não. E ele convidou, a Tomiko, né? A Tomiko convidou ele. Para ir, o irmão dela, para ir nadar. Let's swim. E ele disse, not now. E ela convidou o Michael para ir nadar. Let's swim.
E eles foram nadar. Depois, a Tomiko convidou o irmão de novo para brincar. E ela perguntou, let's play. E ele disse de novo, no, not now. Agora não. E eles foram brincar, let's play. Eles foram brincar com o Michael, né? A Tomiko foi brincar com o Michael. E lá na última imagem, quando eles já estavam descansando lá na praia, quando eles já nadaram, já brincaram, quando eles estavam descansando um pouquinho lá na praia, lá na areia, o irmão dela chegou e falou, let's play! E ela, já, eles já estavam cansados, né? De tanto nadar, tanto brincar. Então, só no final que ele pediu para ir brincar, né? Com eles. Então, a gente aprendeu mais duas palavrinhas, né? Mais dois convites. Let's swim. Vamos nadar. E o let's play a gente já conhecia, né? Let's play. That's it. And what are they doing? O que, que eles estão fazendo na praia? O que, que eles estão fazendo na praia? Prof, eu brincando. Sei. Ah, e como que é brincar em inglês? Play, hey, yeah, they are playing. Estão fazendo? Brincando. O que mais que eles estão fazendo na praia? Nadando. Good. Nadando. Swimming. Swimming. Where are they? Onde que eles estão? Where are they? Na praia. In English. Inglês. Quem lembra como que é praia em inglês? Beach. It's perfect. Perfect. Great. Ok. So, next page. Lá na próxima página, on page 5, we have the hands-on. Invite your friends. Então, agora a gente vai convidar os amigos para fazer essas atividades que estão ali nos quadrinhos ali de baixo. Ok? So, let's listen. Vamos ver se agora vai ficar um pouco mais alto o áudio. Teacher vai pedir para vocês bloquearem o áudio de vocês para ficar só o da teacher, para ver se fica um pouco mais alto, ok? Hands on. One, invite your friends. Hey, Tomiko. Seji, let's swim. Sure, Michael. Sorry, not now. Ok. Pareceu o mesmo, né? Pareceu o mesmo áudio. But no worries. Não se preocupe que a gente vai ver. A gente vai convidar agora o primeiro quadradinho que tem ali. São os baldinhos de areia, são as pazinhas, né, de areia. E como que a gente convida um amigo para brincar? In English. Let's go play, let's go play. Let's go play. Let's play, perfect, let's play. A próxima imagem que a gente tem ali é de uma onda do mar, né? Como que a gente vai convidar o nosso amigo para nadar? Let's swim. Let's swim. Perfect. Let's swim. Very good. E o próximo ali tem uma garrafa de água. Então, quando a gente quer convidar para beber alguma coisa, para tomar alguma coisa, a gente diz let's drink. Repeat. Não, eu vou pegar essa imagem aqui. Isso, lá na imagem que tem a garrafinha de água.
Vamos beber, né? Vamos tomar alguma coisa? Let's drink. Ok. Na próxima imagem, a gente tem uma maçã, an apple. Let's eat. Vamos comer. Great. E a última imagem, a gente tem uma bola. E a gente vai... Let's play ball. Great, so let's play ball. Vamos jogar bola. Ok, so let's repeat all this. Vamos repetir, então, como que a gente convida para você toda... Depois que a professora fala, você... Okay. Let's... Não. Let's play. Play. Let's swim. Let's drink. Let's eat. Let's play ball. Agora vocês vão convidar um amigo de vocês para fazer alguma dessas coisas. Ok? Ok, Laura. You can invite your friends. Convidar para nadar. E como que você vai convidar para nadar? In English. Let's swim. Very good. E o Leonardo vai convidar seus amigos para fazer o quê? Let's play ball. Great. E o João? Invite your friends, João. Let's play, ok. E o Vinícius? Vinícius Oliveira. Let's play ball. Let's play ball, great. E o Vinícius Correia? Let's swim. And you, Mônica, invite your friends to do something. Pra nadar. Como que você vai convidar em inglês para ir nadar? Let's swim. Olha meu primo. Oh my God, so baby. So cute, que pequenininho que ele é. Ele tá em um mês, ele é muito bonitinho, o nome dele é Noah. Noah, nice name, different. Ele é meu primo. Yeah, he's your cousin. Sim. Great. And Yuna, invite your friends to do something. Convida seus amigos para fazer alguma dessas coisas. Beleza. Luna, não estou te ouvindo. Você tem que desbloquear seu áudio para conseguir falar. Conseguiu? Ok, eu não sei. A teacher te ajuda. Vamos lá. Convida. Aperta na tela. Não. E aperta nesse microfone aqui. Ela já conseguiu desbloquear o áudio dela. Pode falar, Yuna. Você quer convidar seus amigos para fazer o quê? Let's play, let's swim, let's drink, let's eat, let's play ball. Let's play ball. Great. And you, Miguel? Miguel, invite your friends to do something. O Arthur quer falar um negócio. Ok. Miguel vai convidar agora. Miguel, invite your friends. Meu prof. Play prof. Good. And you, Arthur? Let's play ball. Great. E o Eduardo?
Invite your friends. O que você vai convidar? Drink water. Drink water. Drink water. Let's drink water. Great. Very good, Eduardo. Ok, so let's repeat again. Vamos repetir de novo os convites? Let's play. Let's play. Let's play. Let's drink. Let's eat. Let's eat. Let's play ball. Let's play ball. Playball. Okay. And to finish, para terminar a nossa atividade hoje, a gente tem um tongue twister. Tongue twister é um trava-língua. Olha só. Listen and practice the tongue twister. Então a teacher vai colocar para vocês, para a gente, um trava-língua em inglês. Vamos ver se a gente vai conseguir. E repetir esse trabalho. Ok? Let's listen. Hands on. Two tongue twisters. Listen and practice. She sells seashells on the seashore. Tem um ponto de cheiro, Max. Já acabou a aula? Então, vamos lá. Sim, olha só como trava essa língua. Ela diz, she sells, ela vende, she sells, seashells, conchas do mar, the seashore, na loja dela de praia. Então, se a gente falar em português, ela vende as conchas do mar na loja de praia, na beira-mar, não vai travar a nossa língua. Mas se a gente tentar falar inglês, olha como que fica. She sells seashells on the seashore. Vamos ver quem consegue? Vamos ver quem consegue sem travar a língua, hein? Vamos ver quem consegue. She sells... Seashells on the seashore. Estão travando ali. Então, let's repeat again. Vamos repetir de novo. She sells. Quem quer tentar falar a frase inteira? Seashells on the seashore. Laura quer falar. Laura quer tentar? She sells seashells on the seashore. Seashells. On the seashore. É verdade, trava muito a língua mesmo, né? Parece que é sempre a mesma palavra, né? She sells seashells on the seashore. A língua. Great, guys. O Arthur? Deixa eu ouvir, Arthur. She sells seashells on the seashore. Eu não sei como que é a palavra você falou. É verdade, né? É um trava-língua, né? Ela vem de conchas. Na beira-mar. She sells seashells on the seashore. She sells
That's it, guys. Very good. So, we need to practice a lot, ok? É verdade, a gente tem que praticar, porque as palavras são muito parecidas, por isso que trava a língua, né? She, ela. Seashells, as conchas. Seashore, a loja da beira-mar. Então, as três palavrinhas são bem parecidas, por isso que a gente trava a língua, né? She sells seashells on the seashore. Eu não entendi mais essa palavra. É bem parecida, né? Elas são bem parecidas. That's it. This is tongue twister. É um trava-língua mesmo, né? Great, guys.